desce. Toma. Viva Nossa Senhora dos Remédios! Viva Nossa Padroeira! Mais forte! Viva Jesus Cristo! Nesse momento, nós vamos rezar o Santo Terço, oferecendo a Maria, a nossa mãe, todos os seus devotos que fazem essa caminhada de fé e alegria, uma caminhada de gratidão ao Senhor do mundo. Porém, muito feliz.
a alegria de viver, a alegria de não te deixar alegre com nosso amor. Thank you.